A série Mario Kart estabeleceu as regras de tudo aquilo que se quer num jogo de corridas com vertente divertida e familiar. É rápido, repleto de adrenalina, uma jogabilidade perfeita e repleto de armadilhas e habilidades especiais que transformam a pista numa autêntica batalha campal. A fórmula é continuamente repetida por outros estúdios e, no caso da SEGA, Sonic Team Racing é o terceiro jogo produzido pela Sumo Digital que procura apresentar algo bastante familiar, mas tentando não se colar à fórmula óbvia. Ao contrário dos anteriores Sonic e SEGA All-Star Racing e Sonic All-Star Racing Transformed, o novo título deixa de lado as personagens do universo SEGA e foca-se apenas no Ouriço Azul e a pandilha presente nos seus jogos, e como o título indica, há um foco no jogo em equipa, com as mecânicas próprias que obrigam a conjugar os três pilotos em pista para alcançar a vitória. Em primeiro, porque a vitória é o resultado da média dos três corredores das respectivas equipas. Depois, porque durante a prova, há uma sinergia entre os companheiros para que todos tentem chegar nas melhores posições possíveis. Por exemplo, a personagem que for na frente larga um rastro que os outros de trás podem pisar para ganhar velocidade adicional. Por outro lado, as manobras contribuem para um medidor que, quando cheio, desencadeia uma espécie de power-up de velocidade e invulnerabilidade coletiva, levando à frente todos os adversários. E por fim, é possível trocar entre si os power-ups recolhidos durante as provas. E essas habilidades são turbos, mísseis e outras armadilhas habituais que vemos neste tipo de jogos. Sonic Team Racing apresenta uma campanha narrativa para justificar o progresso das provas em diferentes cenários, com diálogos entre as personagens completamente interessantes. No entanto, existe alguma variedade nas provas para além das típicas corridas. Há provas que têm o objetivo de fazer o máximo de pontuação, passando por metas em movimento. Outras requerem a destruição de alvos, ou fazer derrapagens em locais assinalados para ganhar segundos adicionais e manter-se mais tempo em prova para amealhar pontos. Existem as habituais corridas por eliminação, desta feita por equipas, entre outras provas especiais, tais como drifts. No entanto, estas provas são estupidamente desafiantes, diria mesmo frustrantes, de alcançar a medalha máxima, o que leva ao abandono depois conquistado o mínimo. Cada equipa é composta por um trio de personagens, cada uma destacando-se num estilo de jogabilidade própria entre a velocidade, a força e a habilidade, neste caso com algumas imunidades a situações de cenário, tais como não perder velocidade quando se pisa a água, por exemplo. Existem também forças e fraquezas associadas a cada equipa. Por exemplo, a equipa de Sonic é composta por Knuckles e Tails e a velocidade é o principal atributo. Ainda assim, é equilibrado com a força de Knuckles. A jogabilidade é familiar neste tipo de jogos, sendo que executar um drift permite um boost adicional de velocidade. Igualmente, as manobras pelo ar que permitem um pequeno turbo extra. A personalização das viaturas é crucial para ultrapassar os desafios, isto porque os créditos amelhados nas corridas permitem adquirir itens de performance para além de outros elementos cosméticos. É possível gravar diversas configurações e alternar rapidamente mediante o tipo de prova a realizar. Ao todo, o jogo apresenta uma vintena de circuitos disponíveis e por isso irão correr repetidamente algumas delas. Tendo em conta que muitas dessas pistas foram recicladas dos dois jogos anteriores, denota-se um pouco de preguiça da Sumo Digital em criar traçados originais. Ainda assim, os fãs da série irão reconhecer a maioria dos cenários das pistas, inspirados nos níveis da série Sonic. As pistas apresentam alguns atalhos, mas não são muito elaboradas ou inspiradas, destacando-se a Sky Road e a Haunted Castle como algumas das mais interessantes. Para além da história, o jogo pode ser desfrutado online, em corridas que seriam emocionantes, não fosse o tempo à procura dos jogadores. Diria mesmo pela falta deles nos servidores. Salva-se, no entanto, um multijogador local para 4 amigos, ou mesmo um interessante formato cooperativo em que dois amigos assumem os restantes elementos da equipa na aventura narrativa. De um modo geral, Sonic Team Racing não consegue aproximar-se da mestria de Mario Kart, talvez nem pretendia, mas o género tem diversas propostas mais divertidas, e com Crash Team Racing Nitro Fuel lançado em poucas semanas de diferença, é difícil de recomendar esta aventura sobre rodas de Sonic mesmo aos fãs do Ouriço Azul. We'll be right back.